de anos, o mundo acabou. Quando numa guerra entre o bem e o mal, que tudo devastou, uma evoluída civilização, com armas de fogo de última geração, no confronto só cinzas que restou. Somente as almas mais evoluídas dos dois generais, que ao desencarnarem povoaram reinos distantes demais, e então fundaram o céu e o inferno, dois mundos diferentes, paralelos, sendo tudo contra nos seus ideais. E o Deus do bem construiu o céu com tanta perfeição, pois na terra, natureza e animais, e o homem gerindo a nação. E nas profundezas o Senhor do Fogo, o Deus do mal, prometeu voltar e desafiou pra uma batalha final, final. Pregando o que não faz, o bem foi abalado, sem armas e explosões, nas guerras que travamos nos corações, nos corações. Bacana, gente, no Terreiro do Rancho, novamente começando aqui na ITV, né? Dito, como digo, pro resto do universo afora, né? Eu, Luiz Ferreira, coraçãozão cheio de alegria, para vir aqui ter esse encontro semanal com vocês aí, tentar levar um pouquinho de carinho para vocês, né? Bacana demais. Esse programa que eu gravo sempre com a maior satisfação também, porque a equipe é muito boa, meu querido amigo Alberto Jardim, o diretor, certo? Minha queridinha Camila Paulino, na sonoplastia, e meu amigo Rogério, caboclo trecheiro demais, dos melhores que tá tendo aqui. Bacana demais, gente. Essa música que eu acabei de cantar aqui, junto com esse violino maravilhoso aqui, é uma música que tá no meu álbum A Deriva, né? O Bem e o Mal, composição do meu querido amigo João Ricardo, certo? E é uma música que eu gosto sempre de estar aqui cantando para vocês, porque eu acho que ela diz muito, né? Realmente, nesse momento que a gente está passando, não é verdade? Então, eu sempre gosto de trazer ela aqui para vocês. E espero ter agradado com ela aqui, com essa violinha, né? Simples, mas de coração. Bacana, vamos falar de atração. A atração já esteve por aqui, né? Eu tô até meio com raiva dele, porque eu sou invejoso dele, que ele produz muita coisa. Ele vem, ele tem espaço para vir aqui, porque ele produz, porque tem sempre coisa para mostrar, né? Meu querido amigo Murilo Augusto. Ô Ferreira, como é que você tá, queridão? Obrigado mais uma vez do espaço. E eu ia falar pra você que eu vim pra pegar a carteirinha de sócio agora. Que é a terceira vez, mais a live são quatro. Exatamente. Bacana demais. Eu fico feliz demais. E assim, quando eu falo, a gente fala sempre brincando, porque a gente tem uma intimidade, nós somos amigos. E não é verdade, a impressão que a gente tem, que nós somos, né, todo mundo que trabalha com a música, que você é uma pessoa incansável. Parece que tem uma necessidade de mostrar aquilo que sente, aquilo que está passando pela sua cabeça nas suas músicas. E até agora com mais um álbum, né, novo, que já subiu para o Spotify, lançado, aquela coisa. E é bacana, e ele veio aqui para mostrar para a gente, mostrar para vocês, certo? Essa
preciosidade que esse novo trabalho dele, que logicamente que eu já ouvi, não foi um, nem duas, nem três vezes, não. E tá bacana demais, né? Então, Ferreira, esse eu não... A gente fala assim de produção, né? Esse trabalho Folk do Pântano, eu não lanço nada inédito mesmo desde 2019, se for pensar, né? Que eu lancei o Sanatório em janeiro de 2019, que eu estreiei aqui no seu programa. Inclusive, acho que foi a segunda ou a primeira participação no terreiro do rancho. E depois eu tive um disco com inglês lá, com o americano, né? Certo. Um disco em inglês, que foi versões do Sanatório em inglês, e eu repassando com o Maurício Piuksuk, que foi versões dos meus dois primeiros discos. Então eu não lançava nada de inédito mesmo, de música nova, certo, melodia nova, letra nova, desde 2019. Fiquei aí um tempo, uns dois anos meio... Não, mas você tá produzindo, mas assim, não nova, você não é nova, mas o que você regravou era seu. Sim. Era coisa sua, então é nada, você colocou uma roupagem nova, sim, é diferente, é bacana, mas é uma produção do mesmo jeito. Sim. Não é verdade? Vamos falar do músico participante. Ah, excelente. Rapaz, hein? Falar em músico participante, tem que mandar um abraço para os meus dois meninos lá, o Thiago Chagas e o Jorge Pessoa, né? Faz tempo que a gente não se vê, não tá vindo aqui, porque não está tendo oportunidade, mas um beijo no coração de vocês. Nós temos aqui hoje esse violino, e esse é cantor, violinista. É o cara que mais tem agenda na cidade de Sorocaba. Não, esse dia até eu consegui tocar com ele. Mas, que milagre, Ferreira. Não, mas sabe que hora que foi o show? 5 horas da manhã. Porque senão ele não tinha espaço. Esse agendamento dele aqui tem 3 anos de excedência. Muito antes de pandemia, eu já falei pra ele, ó, dia tal, a gente vai lançar o Ferreira. Bacana. Marcos Boi, muito obrigado por estar aqui. É Marcos Renato Teixeira, é isso? Marcos Renato da Silva. Da Silva, exatamente. Mas Marcos Boi, né, que como a gente conhece. Eu fico muito orgulhoso de participar, sou fã dos dois, são meus amigos, né? A gente já teve a oportunidade de gravar, gravei com o Murilo, toquei ao vivo esses dias com o Luiz. E é um orgulho, né, trabalhar com músicos dessa qualidade, que estão produzindo muito. Uma coisa que eu me identifico muito com... A gente brincou com esse negócio de agenda. Antes da pandemia até que era. Agora a agenda tá vingando, né? Mas eu gosto de músicos da estrada, músicos que saem de casa para levar música. Não fica só... Produz, grava, mas é músico de palco, músico de show, músico de estrada. Põe suas coisas dentro do carro e sai tocar. Eu gosto muito desse tipo de músico que entende a sua que missão. Que mete a cara. Entende exatamente. Entende a missão. Parece que tem uma missão para cumprir. É bacana demais. O Murilo chama. Ele chamou ou pediu que o Boi viesse porque ele... Né, como é uma preciosidade o que ele vai mostrar hoje aqui por causa do lançamento do disco dele, ele queria que colocasse essas pitadas magníficas. Você sabe o Boi, ele fez uma... Ele participou da Hora Pro Nobis, que é uma das músicas mais importantes da minha vida, né, Ferreira? Não é só do... A moça tem uma história muito bacana, assim, da minha vida. E ele gravou o violino, cara, e ficou aquele... O clipe também com meu filho. Foi um negócio que me marcou muito. E quando a gente gravou seu programa a primeira vez aqui, foi muito bacana. Como esse trabalho tá um trabalho mais folk, talvez o mais intimista de todos, assim. Eu também achei. Uns fiddles, uns negócios assim. Se bem que foi a galera da gringa que gravou os violinos e tudo mais. Que é a produção do Matheus Cantelli. Mas eu falei, pô, cara, eu queria chamar o Boi pra gente tá fazendo junto lá. Tá curtindo, tá tocando junto na TV e tudo mais. Ficar esse registro maravilhoso aqui depois. Com certeza. Bora de moda. Você vai começar com o quê? Hoje vai mostrar esse álbum. Hoje vai. Então... Ferreira, essa música aqui, cara, eu tive uma parceria com o João Afonso, nosso parceiro de sempre, meu Paulo Coelho. Boa. O Raul tinha o escritor dele, ele é o terro meu, cara. É lógico. Essa história foi muito louca, porque o Matheus Cantelli, quando ele tava... A gente começou a produzir esse disco em janeiro de 2020. E na época o Matheus divulgou uma matéria que o Rick Ferreira estava nomeando ele um dos maiores guitarristas do mundo, assim. Escreveu uma baita matéria sobre o Matheus. Falei, não acredito, cara. Ah, liguei pro Matheus, falei, Matheus, não querendo pedir, mas já pedi. Não é que você tá chegado do homem aí, vê se você traz o Rick pro disco, cara. Troca uma ideia, mostra a música pra ele se ele gostar. Eu fiquei tão feliz, cara, porque o Rick, eu tinha chamado ele pra tocar guitarra. Ele curtiu tanto a música que ele gravou o pedal steel, gravou um violão e gravou a guitarra. Eu falei, cara, tem o cara que construiu a obra com o Raul, junto com o Raul, Belchior, Zé Ramalho, o Rick, Erasmo Carlos, não dá pra falar.
Os caras é... Não, com certeza. Foi o primeiro cara a gravar banjo, pedal steel no país, cara. Então, um cara assim que... Então, foi a maior honra, assim, Ferreira. Talvez da minha carreira inteira, assim, tenha sido essa participação do Rick no disco, numa música tão divertida, apesar de ser meio triste, porque ela fala da pandemia, mas de uma maneira assim, gente... Isso uma hora vai passar e a gente vai... Nós estamos aqui. A gente vai celebrar aí essa sobrevivência, né? Da arte aí no meio dessa loucura toda. Bacana. Como é o nome dela? 2020. 2020. Inspiração, 2020 inteiro em reclusão, lavando louça e arregaçando de comer, sem previsão de volta de moer. Foi de arrebentar essa prisão domiciliar, trocando ideia pela fresta do portão, lavando sabonete com sabão. Eu só pensava, quando isso acabar, eu vou morar por 3 semanas lá no bar, amarrando o fogo, abraçando até os amigos do meu sogro. Tudo louco. Meu primeiro show, gritar pelado que acabou. Subir no palco de pijama amarelo, fazer meu one man band de chinelo. Eu só pensava, quando isso acabar, vou morar por quase 1 ano lá no bar, amarrando o fogo, abraçando até os amigos do meu sogro. Tudo louco. Que amor! Pensava, quando isso acabar, vou morar por quase 1 ano lá no bar, amarrando o fogo, abraçando até os amigos do meu sogro. Tudo louco, tudo louco, é tudo louco, tudo louco, é tudo louco. É rocão. É espetacular. E assim mesmo. Vou morar por quanto? 3 semanas no bar? Começa com 3. No CD tá 3 semanas, só que é pra gente pegar pesado, né, Ferreira? Entendi. Mas daí começa e acontece que nem acontece sempre, né? Não, mas a Caverna do Dragão, não sai nunca mais. É verdade. E a gente tá sentindo essa falta. E essa falta. Não, é lógico que a música ela puxa pra sátira, mas. Tem muita verdade aí dentro. Na verdade, e aí essa coisa da gente sentindo muito. Tem muitas coisas que a gente está proibido de fazer, não só da música, show, que caiu muito e agora está voltando devagarzinho, espero que volte logo, né? Mas outras coisas que a gente é acostumado a fazer e a gente não consegue. E se a pessoa gosta do bar, que tem muita gente que gosta de bar. Eu mesmo sou. Né, não se faz amizade em leiteria, Ferreira. Não, não, não se faz, cara. E assim, liberar tudo mesmo, né? Bacana. Então, vou fazer um comentário sobre. Eu tinha falado já aqui sobre essa.
parece que você tem essa necessidade de gravar, de expor, porque você já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, é o sexto disco? Esse é o sétimo. É o sétimo trabalho seu, certo? Então, é... Porque, né... Essa fase que a gente está passando, sobre da pandemia, que eu acredito que está arrumando para o final, já desanimou muita gente. Passou essa coisa na sua cabeça? Não, não é porque se você tá, produziu isso aí, estava rolando. Ferreira, eu penso assim, cara. Assim, é difícil de falar isso, né? Mas eu vai fazer 10 anos agora que eu faço esse trabalho de monobanda aqui, de One Man Band. Quando eu comecei aqui em Itu, né? Eu falo de 2011. A gente tava tão na contramão, mas tanto na contramão, que a gente ia falar de folk e o One Man Band, ninguém sabia o que que era aqui. Então a gente abriu uma mata, cara, que tem amigos meus de São Paulo que falam, mas a cena já rolava em São Paulo. Cara, mas São Paulo é outra coisa. Interior, cara, é um mundo assim, separado da capital. E a gente construiu uma história tão bonita, cara, nesses 10 anos. O ano que vem faz 10 anos que eu faço o trabalho de One Man Band. Quando eu comecei, eu tinha de referência o Vasco, que é de Santo André, que começou nos anos 90, e mais ninguém. Tinha dois caras no Sul, que é o Chucro Billy lá e o Davi Ren. Mas aqui em São Paulo, a gente não tinha referência. Então a gente começou a abrir mata mesmo aqui no interior. Inclusive usando a nomenclatura folk. Hoje tudo é folk. Assim, muita gente fala. Mas quando a gente começou a fazer isso aqui, pô, foi um negócio que era difícil, cara. De sair de bar em bar e falar sobre folk, ter que dar uma aula às vezes pro contratante. Então eu falo assim, eu passei tanta coisa já na construção da carreira, que lógico, uma pandemia eu nunca tinha visto um negócio desse. Você já se resolveu, né? Eu vim pra isso, isso que eu vou fazer e acabou. E não tem aquele lance também, né, Ferreira? Não dá pra você reiniciar uma história, né, cara? Não. Eu falo 10 anos de história, como que eu vou falar assim agora? Ah, não. Chega. Não, eu vou. Se eu já passei por tudo isso de construção, agora é o lance de a gente se manter ativo, manter a cabeça em ordem, que é o que eu fiz na pandemia, com as lives que você participou, o Boi participou, aqueles lances de fazer as lives, de trocar ideia com quem também está produzindo, porque a gente passou um perrengue danado. Só que, cara, o que a gente tem para vender é o talento, é o dom, é a história que a gente construiu, então é isso que eu procurei fazer nesses... Não terminou, né? Estamos ainda na pandemia, quase... Na verdade, nós estamos nessa torcida para que logo acabe. Mas estamos achando... Pela vacina, já vi que a luz está aumentando no final do tour. Está mais perto do final, eu acho, né, Ferreira? Está, com certeza. Bacana demais. Eu vou pedir licença para você para chamar o nosso... A gente conversa demais. E vou ter que chamar o breakzinho. É coisa miúda demais. Já a gente está com essa fera novamente aqui, o Marcos Boi. Beleza, gente? Jornal e TV traz com credibilidade e agilidade as últimas notícias da sua cidade. Assista ao vivo de segunda a sexta a partir das 18h30 no canal 24 ou 524 HD da NET. No terreiro do Rancho de volta e hoje recebendo o incansável Murilo Augusto, eita, enjeitado. Esse álbum seu, eu vi que das outras vezes que você veio aqui, você veio com um pacote de CD, um caixinha, outro, só o encarte e tá. Esse não, por enquanto, não saiu a mídia física dele ainda. Qual que é a perspectiva sua sobre isso aí? Então, Ferreira, o sonho, a gente até tava falando com o Alberto aqui, o diretor, que é um apreciador de vinil, né? Eu... O sonho é você também, não, você também certeza. Tem um monte lá na sua casa. O sonho é a gente fazer um vinil, né? Mas assim, eu preciso... Eu nem tenho onde ouvir vinil, confesso pra você. Uhum. Sou um colecionador de CD, tô triste pra caramba, bicho, por causa dessa migração das plataformas digitais, apesar de ser o maior dos benefícios hoje pra gente, né? Que, de fácil que acesso pro seu público. Fácil acesso pro público, e a gente tá sendo remunerado pela primeira vez pra produzir. Inclusive, falo pra audiência aí do Ferreira, pra galera que quiser conhecer o trabalho... Folk do Pântano, Murilo Augusto no Spotify lá, dá o play sem dó que tá ajudando a gente. Ajuda com certeza. E é de qualidade, é qualidade. É música serena, ajeitada.
Então, eu tô pensando em fazer vinil, Ferreira. Mas assim, tô estudando ainda essa possibilidade, fazendo pesquisa com a galera nas redes sociais, pra ver se... O vinil, na verdade, não é que ele não voltou, ele nunca saiu, né? Porque o vinil ainda tem aquele carimbo de paixão, né, do discão, né? De ver o bolachão rodando, de você ler o encarte. É, tem uma magia nisso aí que... É da época que a pessoa sentava pra ouvir música. Exatamente. Né? Aí ia na casa um do outro. Não tem, não, verdade, dá pra você ouvir vinil dirigindo, né, cara? Por exemplo. E nisso, assim, eu sei que não está cumprindo na história, mas isso assim, ó, no vinil tem aquele negócio de você ficar pulando música. Porque tem música, depende, assim, você sabe que a correria, as coisas tão imediatistas que voltar, que de repente você pega um está escutando no Spotify um disco de alguém, pela introdução ali, parece que o negócio já pula, não sei. Às vezes tem uma coisa maravilhosa para frente que você deixa de ouvir. Não, não é, porque a facilidade é tanta para você mudar e pá. É. Não é verdade? E o vinil tem isso aí de te chamar. E tinha que obrigar também. Esses dias, olha eu falando do mainstream total agora. A Beyoncé postou um vídeo, cara, falando sobre isso, que o mercado hoje ele tá fazendo com que os músicos produzam só single. Então tá tudo muito imediato, o cara produz single, explode, para. Aí daqui a um tempo ele vai produz outro single. Falou, gente, lancem álbum, faça uma história inteira, construa, conte a história inteira. Não fique nessa onda de acompanhar só o que a galera determina, né? Porque na verdade hoje em dia não tem as gravadoras. Mas a galera tá seguindo essas orientações de plataformas digitais, essas tendências de fazer single, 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 single. Fica um negócio muito, muito artificial, eu acho, Ferreira. Eu sinceramente também acho. No entanto, assim, eu também estou gravando um disco e eu vou subir ele quando tiver o álbum pronto, que já está quase para ficar pronto também. Né? Mas já estou mostrando as músicas aqui no YouTube, mas nada de subir. E eu também queria fazer o vinil. Bora de música. Vou agora fazer. É folk canadense. Velho folk canadense. Velho folk canadense. Vamos bacana. Fazer. Está pelado no chão, fitando além, e a ela eu sei também. Estaria aqui comigo, reclamando da mobília, do desprezo da família, de algum desgosto antigo. A melodia é triste, eu refugo, ela insiste. Yara me atrair a expressar o meu sentir. Eu tento colocar pra fora a falta que ela faz, essa dor do nunca mais, mas letrá-la só piora. E no rádio rola um velho folk canadense, e a moça da canção não vai voltar. O passado já não nos pertence, viver um grande amor é saber compartilhar. Agora, boy. No rádio rola um velho folk canadense. Agora começa o Neil Young. Olha o velho folk canadense. Vou entrar na vibe, hein?
a moça da canção não vai voltar. O passado já não nos pertence. Viver um grande amor é saber compartilhar. Amor. Até improviso aí, velho. Né? Tá com a música. Essa também com parceria com o João Afonso? Essa é, essa. Pô, esse som é muito louco, a história desse som, Ferreira. Essa, o disco tá cheio de músicas com histórias reais mesmo. Entendi. Né? Tem inclusive que a gente gravou agora com o Monoclube, o Roubo, né? Que é uma música real que aconteceu no Black Dog. É, das 10 músicas, 9 são parcerias com o João. A única que é letra minha mesmo é a do Mondrongão da Pedra Grande. E rolou um lance louco, assim, na pandemia, né? Porque, assim, eu tava com esse disco pra começar a fazer em janeiro de 2020. A gente tava com umas músicas prontas já. E o João, ele tava com... Aí deu a pandemia e o João falou, cara, eu tô com um projeto que é o Versus do Isolamento, que inclusive ele vai lançar agora dia 30, no aniversário dele, que é um conjunto de poesias que ele fez na pandemia. Sim. Vai lançar em livro. Vai lançar em livro. Cara, e ele tinha... E a ideia inicial era ele fazer as poesias, sei lá, 100 poesias, e eu musicar algumas e a gente lançar livro e CD. Ia se chamar Versos do Isolamento. Mas daí, cara, eu falei, vou começar a voltar a produzir. Preciso... O Matheus Cantelli me deu o aval, falou, cara, vamos voltar a mexer com os sons e tal. Eu acabei pegando duas músicas do Versos do Isolamento... e jogando pro fogo do pântano, musicando, falando, cara, isso daqui é moderno, cara, vai rolar e tal. E aí ficou dois projetos separados. Mas essa música, Velho Fogo Canadense, é uma música que já estava pronta bem antes da pandemia. Uhum. Esse refrão já tinha, né? É um refrão meu, não vê? Rádio rola um Velho Fogo Canadense e há o resto da poesia dele. Eu tinha essa ideia de fazer um tributo ao Neil Young, que é um cara que me influencia demais, Ferreira. Eu amo muito a sonoridade desse cara, que é um canadense que acho que ganhou o mundo, cara. Com certeza. Tanto que é um dos carros-chefes assim, do repertório que eu faço de noite. E eu falei, eu precisava fazer uma homenagem pro Neil Young, e rolou essa poesia bonita do João, consegui encaixar dentro do contexto ali. Acho que ficou bacana. Foi espetacular. Bora mostrar mais uma. Vamos fazer mais uma. Bora mostrar mais uma. Deixa eu tomar uma aguinha aqui, Fernando. Eu também vi que você teve alguma participação, o Francisosa, Monoclube. É, o Monoclube, nossa, ficou demais, Ferreira. Bacana. Soltamos o vídeo agora, eu com o Francis também, né? O Francis, a gente fez uma música pra Mantiqueira, uma viagem que a gente foi, inclusive tava eu e o João por lá, a gente ficou na casa dos ingleses, cara. No topo da... Você ia pra Monte Verde, você lembra. Com certeza, é um lugar maravilhoso. No topo da Mantiqueira, assim, cara, que delícia. E a gente fez o som lá, cara. E aí eu falei... Aproveitando a vibe do lugar. Nossa, aproveitando aquela energia. Ele não gosta da palavra vibe. Ele gravou Melancolia Bob Dylan e trocou a palavra vibe. Eu acho muito moderno pra mim. Bora de música. Meu, daí... Não, só finalizar, Ferreira. Aí o que aconteceu? Eu falei, cara, eu tô falando da Mantiqueira pra caramba, mas eu preciso de alguém que seja de lá pra gente... Pra dar o peso da verdade, né? Uhum. Aí chamei o Francis tocou. É porque ele é cria dali. Né? Ele é total. Vamos fazer... Essa música se chama Tragando a Indiferença. Como? Tragando a Indiferença. Essa é uma letra minha com correções do João Afonso. Vamos deixar muito, muito simples. Tragando a
cigarro filado ali no parapeito, pra tragar a indiferença de quem dizia que ele não tem jeito. Saiu sem um rumo ou outro fumo, encarando aquela tempestade. Quando não há pra onde ir, seguir é sempre uma necessidade. Fita, deu pra ver que era um cara sangue bom. Ele queria ter ficado ali do lado pra curtir um som. Na gaita se atentou, vibrou no solo de Blowing the Wind. Depois agradeceu e ofereceu um gesto, paz, amor no fim. Seu caminho, eu falo só por mim. Talvez você queira viver assim. É presunção vazia de quem tem seus penhores pensar que grana alguma alivia as dores. Você sabe que eu acho que você até tem o orgulho de cantar a própria música, porque você vê, gente, que não é palavra jogada ao vento. Tem por trás, tem uma história, tem uma emoção, um fato acontecido, alguma coisa que despertou. Né? É bacana demais. Essa música, ela não é boa, ela é maravilhosa. Uhum. Obrigado, né? Filho. Ela é assim. Sem palavras, bacana demais, meu. Parabéns. Obrigado. Parabéns. Deus abençoe, como minha mãe diz. Coisa linda, bacana demais. E nós somos amigos, não preciso. A gente te fala, porque você é uma pessoa que inspira também. Inspira outros artistas, até nessa forma de você tocar, que sim, a gente já vê outros aí, porque teve, saiu dessa linha. Lógico que antes já tinha outros de você, sim, certo? Mas sabe que você, além de fazer, você divulga, você puxa para si esse coisa e quer mostrar que e é bom porque tem qualidade mesmo e inspira outra pessoa a fazer. A gente tem uns parceiros que, né, você falou dessa questão de monobanda aqui. Esse aqui, o nosso irmão, né, o Tiagão, né? É, cara? Então, o Thiago. Esse aqui Thiago foi o primeiro. Hoje ele já tá mais de 100 foot drums, né? Ou seja, já existem mais 100 aí, monobandas, né, pô, correndo pro Brasil afora, e o Tiagão, cara, que cara do céu, uma galera muito boa. E esse lance de inspirar, Ferreira, a gente perdeu muito artista pra batalha da pandemia nesse ano passado e nesse daqui, a galera que desanimou mesmo, por conta de, e cara, com carreira gigante, assim. Gigante, então. Então é um negócio que é difícil, cara. Na verdade, não são batalhas perdidas, mas só que acho que também a pessoa também chega num ponto e fala assim, pô, eu tentei, eu fiz a minha contribuição e às vezes não dá. E de repente a pessoa se acha em outro lugar. Então, nem todo fim significa por tudo mal. Às vezes é uma experiência nova, alguma coisa que vai acontecer com a pessoa e é assim que a gente torce. Né? Mas que a coisa
passar e a gente conseguir, porque geralmente quem faz música ama música e sente essa necessidade assim, né? E aí fica esse sentimento, mas espero que esses que pararam, né? Tem os pior, né? Que perdeu a batalha da vida. Sim, pelo amor. Esse aí sim não tem jeito, esse, mas o resto A gente vai lutar. O importante é nós estar vivos. Cara, dá pra colocar mais uma música nesse bloco? Você pode colocar? Fazer, ó, acho que eu vou fazer Mantiqueira, que é mais curtinha, né? Ah, você que sabe. Essa que é... Essa que você gravou com o Francis. Mondrongão, fazer Mondrongão. Bacana. Depois eu faço, porque Mondrongão já tinha... Então, e esse cara eu preciso conhecer demais, cara. Eu troco ideia com ele no Facebook, então eu preciso demais de ir lá no bar dele. Esse daí é figura. Essa música aqui é... Gente boa e ainda tem bar? É. Então, é perfeito, você não manda perfeito. Dele, né? Eu fiz um som pra esse cara porque a história é... A Boteca do Joaquim também foi feito por... Não é? Boteca do bar. E é um hino, hein, cara? Vamos lá. Vai lá. Meu irmão, que tu não vai botar fé. De uma fita que rolou comigo em Minas, lá em Garapé. Eu fui tocar num bar de um hippie louco, que me deu um colar e um café. Conhecido em Pedra Grande, famoso lá em São Tomé. E ele me fez um trampo de dente de megalodonte. Tubarão pré-histórico que comia baleia de monte. Contou os casos do tempo que rodava as BRs e trocava só arte pro pão. O cara é sangue bom, é o meu amigo, o Mondrongão. Ele é o Mondrongão. Ele é o Mondrongão. Que curte o blues e folk e faz aquele rangão. Seu pico tem aquela breja gelada, com muita história contada. Ele é o Mondrongão, hip sangue bom. Ele é o Mondrongão da Pedra Grande. Mondrongão da Pedra Grande. Olha lá. Hip sangue bom. Espetacular, um abraço aí. Eu posso ficar meses escutando esse violino aí. É demais. Aquele negócio do violinista no telhado, podia ser no meu telhado. Gente, a gente vai intervalar agora, mas é rapidinho, a gente já tá de volta com vocês. ITV agora é HD. É isso mesmo. Toda a programação para Itu e região em alta definição. É mais qualidade para você e toda a família. Então você já sabe. A partir de agora a gente se encontra também no canal 524 da NET, hein? Não esquece. E se o que você quer é ficar bem informado em qualquer lugar, acesse o novo portal de notícias da ITV. A informação sempre ao seu alcance. No terreiro do rancho de volta. E hoje essas duas feras aqui, o Murilo Augusto e o Marcos Boi, encantando o tempo. Vou falar um pouquinho com o Marquinhos, não vai pensar que eu não ia conversar com você sobre o negócio. Falar em produção, você tem um projeto bacana também, que é da quarentena, sobre esse
contos quarentênicos que eu recebo, é bacana. Esse é um projeto seu e de quem? Como faz para... Esse é um contador de histórias chamado Zé Boca, que eu faço parceria com ele há muito tempo, que é meio nessa vibe de trazer causos ou histórias do mundo inteiro em geral, e ele é um cara que trabalha com isso. E como a gente ficou confinado sem poder se apresentar, falou, vamos gravar isso e vamos lançar toda semana no WhatsApp. Então a gente passou um ano produzindo, ele escolhe alguns contos, poemas, e eu faço a trilha. E agora a gente lançou no Spotify, quem tiver interessado, é só procurar Contos Quarentênicos. Certo. A gente está lá, tem uma produção já grande, já estamos na segunda temporada. Já tem bastante gravado. Né? Exatamente, a gente fez 10 na primeira temporada, já estamos lançando sábado agora o 7º da segunda temporada. E dura mais ou menos 15 minutos. Hoje o pessoal chama de podcast, né? Mas é uma contação de história, poemas e tal, com trilha sonora. Um projeto bem legal que está sendo bem recebido. Ah, bacana, bacana. E tinha também, vamos falar também um pouquinho sobre a Serenata Online. Vídeo Serenata. Vídeo Serenata. Que você faz, ainda está trabalhando com fazendo isso? Sim. Hoje tem uma procura menor porque as pessoas estão menos confinadas, né? Mas na primeira temporada da pandemia estava realmente muito confinado, e a pessoa tem um aniversário, um dia dos namorados e etc. E a pessoa contratava uma serenata, só que em vez de você ir lá tocar, eu fazia isso em vídeo, né? Então é uma produção que está aberta ainda, a gente continua fazendo, tá? Eu faço em casa, a pessoa escolhe uma canção, eu interpreto, põe um videozinho da pessoa falando no celular e tal, e manda a serenata para a pessoa. E é um mimo, né? É um trem legal demais. E tem um projeto também agora que eu sei que você lançou, que eu já tenho, sobre as camisetas que na verdade é quase que uma luta pela defesa do blues. Sim. Né? Bacana. Você fala um pouco dessas camisetas também. Você trouxe alguma coisa pra gente ver? Eu comprei. A minha. Eu tenho duas. Aí, bacana demais. Essa aqui é uma delas, né? Na verdade, a gente chama uma coleção que chama Blues e Afins, que é meio assim, eu queria ter algumas coisas de blues e eu não achava muita coisa. Você acha muito os grandes nomes, né? Camiseta do tal. Mas não tinha um negócio assim. Então, essa linha aqui é de cartazes antigos, são cartazes dos anos 20, né? Tal. Aí tem coisas ligadas à minha carreira, né? A gente pegou essa é muito Eduardo Galepi comprou essa pegou uma foto minha e fez essa arte, né? Que são três linhas, a dos cartazes antigos da minha carreira e frases falando do blues, que é essa aqui. Eu apoio o blues brasileiro. Esse é o lançamento, né? A gente pretende ir renovando as estampas, bacana, já tem algumas ideias novas aí. E para conseguir comprar essa camiseta, entra em contato com você. Entra em contato comigo no Zap ou nas minhas redes sociais. O telefone já vai estar passando aqui no coisa bacana demais. É bacana isso aí mesmo, uma coisa. E você é a pessoa de nome para defender o blues mesmo, porque você não é bacana. E é legal que é exclusivo, né? Você não vai achar isso na loja e tal. São estampas exclusivas que você vai ter. Só se comprar direto comigo por hora. Bacana. Parabéns. Vamos fazer mais um som? Vamos. Vocês vão fazer. Essa. Essa aqui vai ficar meio desarmada, porque eu gravei com o Monoclube essa música aqui. Entendo. Se chama Roubo. Nossos grandes amigos aí, galera do Monoclube, abraço pros caras. Abraço pra eles também. Eles conseguiram fazer uma coisa que é. Assim, eu não sou, nunca fui assim, muito fã de Legião Urbana, mas eles fizeram gostar de Legião Urbana, esses caras. Eles são magníficos. É verdade. Vamos lá. Piadas internas ao vivo. É típico do Ferreira. Bacana. Essa é. Ai, peraí, cara. Essa é roubo. Roubo. Você é fogo, Ferreira. Talvez esteja em baixa, vagando sem saber onde vou. Sei lá, algo não encaixa, mas antes roubo do que roubou. Não tem por que desviar o olhar. Se você quiser trocar ideia, veja bem, meu amigo, sou capaz de raciocinar. Te conto minha odisseia. Embora seja simples, até gosto de inglês, mas as línguas eslavas desafiam bem mais. Bota uma vilela que tô dura esse mês e a gente rola um conversation na paz. Mostre um pouco de tato que te falo. Fiquei sem bens, não perdi a lianeza. Eu tenho nome e não bebo no gargalo, não.
confundo os vários tipos de pobreza. Vamos! Simples, até gosto de inglês. Línguas eslavas desafiam bem mais. Bota uma vilela que tô dura esse mês e a gente rola um conversation na paz. Mostra um pouco de tato que te falo. Fiquei sem bens, não perdi a lianeza. Eu tenho nome e não bebo no gargalo. Não confundo os vários tipos de pobreza. Espetacular, espetacular. Essa também tem uma história muito interessante. Por trás, hoje não vai dar certo, tem que vir aqui pra contar toda a história disso aqui. Vamos falar um pouco sobre o contato com você. Você faz sinal de fumaça ainda, o pessoal te achar ainda? O tempo inteiro. Ou é, agora é só no do tardo das internet também? Não, tá, a gente tá... Meteu um Google ali, Murilo Augusto, tá tudo lá. Murilo Ferreira. Com dois L. É, até as dívidas estão tá lá no Google. Murilo com dois L's, Augusto, tudo U. É importante dar uma reforçada pra galera conhecer os trabalhos aí no Spotify, Deezer, né? É, na verdade são mais de 100 plataformas, né? É, mas... Pandora. Mas... Pandora, Google Play. Eu nunca vi alguém que use o Google Play ou a Pandora. Você conhece alguém? Não. Também mas não tá conheço, lá. Mas tá lá. Tá lá. De repente, você quer, bacana. Vamos colocar outra, que o nosso tempo tá curto. Vamos colocar outra moda aí, que eu quero explorar mais esse lado aqui da vamos fazer a Mantiqueira, que é com a participação... Essa que você gravou com meu amigo querido Francis Rosa também, que estamos aqui já necessitando, né, dessa tua... da presença sua aqui, porque esse caboclo é ajeitado demais. Participou, tá participando. E eu vou falando do meu disco enquanto ele se arruma aqui. É, mas eu perdi minha palheta aqui. Não esquenta a cabeça, não. É por isso que eu vou falar do meu disco. É um clássico. É, o E. Francis também participou numa música desse novo álbum que vai sair também, que é uma música do Jorge Pessoa, que é feito na viola, bacana demais, chama Pé de Vento, e o Francis também participou, ficou bacana. E vai sair no próximo álbum. Esse som é demais, cara. O Francis é um baita músico, baita... compositor, violeiro e um dos representantes da Mantiqueira. Sem contar que é uma pessoa também que tem uma aura muito bacana, que é só de estar perto é bom. Tem pessoas. E tem um tipo de pessoa também que é tipo o. Que só de estar perto já parece que é meio ruim. Mas ele é totalmente ao contrário. Ele é uma pessoa com uma aura muito boa. Bacana. Esse som, como é? Mantiqueira. Se chama Mantiqueira. Bora. Te contar sobre a minha alma que fica tão calma cá nesse lugar. Do lado de lá ainda é São Paulo, pis em outro palco, vem pra mim esbar. Um dia só, deitado na rede, café, cerveja e um naco de pão. Posso te dizer onde o sol se esconde, atrás desses montes vai meu coração. É nas montanhas que vou ficar, na Mantiqueira é o meu lugar. E é nas montanhas que vou ficar, Mantiqueira. Quero só cantar sobre a minha alma,
que fica tão calma cá nesse lugar do lado de lá. Ainda é São Paulo, toque em outro palco, vem pra mim esbar, que é nas montanhas que vou ficar, na Mantiqueira é o meu lugar, que é nas montanhas que vou ficar, Mantiqueira. Na verdade é uma tá, tá, nessa música fala daquele lugar maravilhoso que é a Serra da Mantiqueira e assim de cara, me fugiu o nome da gente. Monte Verde. Monte Verde. É, pô, aquela... a gente tocou muito lá, é, então, né, Ferreira? É, então. E eu já adoro o povo mineiro em si, né? Sim. E lá é, tem uma coisa muito bacana lá em Monte Verde, que é até meio que inexplicável. Antes de eu ir tocar lá, eu via você postando as coisas e falar assim, mas será que é um pouco de... Que ele não pode que ele gosta tanto assim, não. Mas é cara. Bom mesmo, é um lugar e eu fiquei... especial. Quem puder visitar, quiser visitar, quando puder, não sei se está aberto lá, né? Eu fiquei muito refém de lá, Ferreira. Quando a primeira vez que eu fui, me apaixonei de cara. E daí, cara, eu passei de 2016 a 2019, assim, indo religiosamente. Cheguei a tocar 10 dias seguidos, noite e dia, boy. Era demais, cara. E agora também tô na Mantiqueira, né? Todo final de semana lá no Terra Nova, Cozinha Rústica. Lá. Um abraço pro nosso Luíde. Caboclo Trecheiro, um lugar espetacular. Deu fazer um... Né? Nazaré Paulista, você também toca Paulista, lá. Nazaré Paulista, com a comida magnífica, música espetacular. Murilo toca lá. De vez em quando eu vou lá, mas essa parte do espetacular pra mim não vale. Não, mas eu já fiz só lá. E é um lugar espetacular também. E você sabe que a gente fala que o clima da Mantiqueira é diferente, aquele friozinho, aquela onda bacana, gostosa, né? Espetacular. Murilo, é o seguinte, agora chegou a sessão de abraçamento. Que o tempo tá acabando, o programa é curto, mas... Nós vamos agora mandar um abraço, esquece da mulher não, porque senão depois da beleza. Não, meu... Manda um abraço pra quem você achar que deve, depois vai fazer aquela música que é pra encerrar, mas primeiro um abraço aí, alguma coisa que você ainda deseja falar. Eu quero mandar um abraço aí pra minha esposa, lógico, em primeiro lugar, né? É eu que avisei, valeu, viu? Valeu. Pra minha esposa, pro meu filhote, pra minha sogra. E para esse programa da Xuxa, né? Queria mandar um abração aí para a galera que está curtindo o som, os amigos do Instagram e do Face, me marcando, compartilhando, dando aquela força, principalmente nesse momento que a gente não tá com a agenda, aquelas coisas, né, Boi? É isso aí. Essa galera que está dando essa força aí, meu, mora no coração para sempre, obrigado. E isso aí, gente. Cuidem-se aí e a gente se tromba na estrada. Bacana. E um abraço pra você também, Ferreira. Obrigado de... Obrigado. Só se vê em ocasiões... Então, você precisa levar o moleque lá em casa. Tem que comprar ao vivo aqui. Alternativas. Uma boi. Então, manda um abraço que você achar que deve. Hoje você tá com a tua filha aqui, tá aqui no estúdio, né? Uma preciosidade lindinha, a Giovana, né? Isso. Bacana. Aproveitar, mandar também pra minha outra filha mais velha, a Gabriela, minhas netas... Isabela e Alice, se estiverem vendo. Hoje a Giovana me acompanhou. Bacana. E todo mundo que está aí na estrada, na luta, sobrevivendo a esses tempos difíceis. A gente não pode se entregar, por mais que seja duro, às vezes, a gente vai ter que vencer lá no final, e é o que a gente vai fazer. Com certeza, com certeza. E o meu abraçamento é para cada um de vocês que nos acompanha aí, né, semanalmente. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pessoal do Facebook, do Instagram, pelo carinho, os comentários, a gente posta as coisas lá, muito obrigado, certo? O pessoal do meu canal do YouTube, Oficial Luiz Ferreira, onde que tem as minhas coisinhas lá e tem parte do programa também, com certeza esse programa também vai ao ar lá, né? Muito obrigado, que Deus e Nossa Senhora Aparecida, né, guie vocês e proteja vocês. Falo sim Nossa Senhora Aparecida porque eu sou católico, certo? Mas para mim, Deus é onde tem bondade. Onde tiver bondade, tem Deus. Com certeza. Bacana? Murilo, vamos rematar. Ele tem uma música aqui que ele ficou meio assim para cantar, mas eu achava que ele ia cantar. Eu fiz esse pedido para ele e ele vai fazer agora um pouco também para a gente poder refletir um pouco sobre as coisas.
que, né, acho que tem coisa que é, tem de obrigação de ser mostrada, igual essa música que tá nesse álbum também. Mil ranhuras na parede, os hábitos dos insetos, uma incontrolável sede, a frieza dos projetos, reunidos em fogueiras, viveram meus ancestrais, planejando mil maneiras, desejando sempre mais. Sonha com amanhã, prolongar a nossa vida, repensando no divã, os filhos sem despedida. Nas palavras de um boçal, ódio e ignorância, mal somente pelo mal, o que resta é a distância. Vejo números dançando e com o breu dialogo, soturno, indago quando e o vento responde logo. Quatro turnos de limpeza, lembranças de uma corrida, nos olhares de tristezas, idosos sem despedida. Derrotado pela insônia, rebuscando esse lamento, quantos vão sem cerimônia, são marcas do isolamento, em receitas de amor, racionamento de paz, sem vizinhos em louvor, os rigores de Alcatraz, em alguns meses, quiçá, muitas lágrimas vertidas pelo que já não será, amante sem despedida. Ainda bem que acabou o programa, eu não posso comentar, mas tudo de bom, gente.